Equipe amarela tá entrando nesse meu ponto aqui, cara. Pode. Doido. Beleza, aqui tem um defuse e todas as instruções vai desarmar as duas bombas. O que eu vou fazer? Vou armar, vou defender. Aqui você me preocupa, porque se eles não pegarem isso, ela vai explodir. Entendeu? Que explode essa, explode a da refinaria e explode da estação de tratamento. Posso mudar o perímetro e fazer essas duas missões. Isso aí. Quem aqui é da mesma equipe que pode estar fazendo essa missão aqui inicial? Então, os especialistas. Quem são os especialistas? É Pedro. Tá liso. Ui. Olha só, cheguei. Cadê o engenheiro? Cada bomba tem uma marcação. Hein? Cada bomba tem uma marcação, correto? Sugiro vocês, hein? Sugiro fazer o perímetro logo aqui para proteger o local. Faz o perímetro aí, pessoal. O pessoal faz o perímetro. Deixa só um especialista aqui. Olha só, quebra aqui, ó. Puxa aqui a fitinha, desenrola com cuidado para não embolar, senão fudeu. Então, tem mais duas marcações por aí. Tudo certo, hein, galera? Manel, Hotel. Tem que procurar aqui, ó. Olha aqui, ó, a marcação aqui no chão. Todos os fios, 4. Isso, cor com cor. Confere que tá tudo no esquema aí que tá ligado com a ER já. Atenção, atenção. Artefatos de balizan armados. Que é série, artefatos de balizan armado. Copiou Portela, copiou Manel, balizan armado. Nossa, lá no ponto do... Hein? Cada um pode pegar uma ogiva, tá? Pode, tem que levar junto, hein? Daniel, só levar o ogiva. Eu vou com vocês. Não. Vai precisar lá, mas eu vou com vocês. Cadê o perímetro aqui, ó?
Maicon, não escuta? Maicon na escuta, não prossiga. Janela, janela. Falta quanto pra janela? Para pra conversar ali, gente. Amarelo, ó. Menos de 3 minutos. Vai, Azul, vai, Azul. Mano, acabou! Isso era pra fazer o quê? É pra levar pra lá pra desarmar, né? Acabou o jogo? Acabou o tempo de vocês. A missão falhou, E voltar pra base. Não, a ogiva explodiu. Vocês não conseguiram extrair tudo pra base, pro local e fazer o procedimento. Mas morremos todo mundo? Morreram. Então vamos para ir pra base? Pra base. Maicon, bomba detonada aqui, tá? Tô mandando o squad todo pra base, beleza? Aqui, ó. Bigode, olha pro chão, olha pro chão. Aí, pode ficar mais não. Vai, faz isso. Aqui, ó. Junta um fio no outro, cor com cor. Tô copiando, o pau tá quebrando aqui, mano. Quantos minutos na bomba? 30 minutos ainda. É nóis. Portela, quantos minutos pro helicóptero do charge? Portela, não escuta? Segue. Equipe amarela tá entrando nesse meu ponto, cara. Pode. Doido. Aqui na parede, ó. Tem onde tá a primeira, aquela bomba lá que desativaram? O galpão aqui de baixo aqui. E tem a salinha no meio, tem aquela sala de 2 andares no meio. Tá bom, Cristiano? Opa! Foi você ou foi alguém que jogou? Foi jogar, velho. Tá em cima do fio. Aqui, ó. Aqui, ó. Opa! Opa, ó. Pode parar, pode parar. Toma um monte aí, ó. Tá. Foi! Acabou! Que braseira massa, bicho. Eu tô esperando bombardeio.